Bom dia, pessoal do meu canal. Olha só, vou mostrar para vocês como que tá depois dessa chuvarada o meu quintal. Vou mostrar para vocês o antes e depois vou mostrar o depois. Então vamos lá. Olha só. Olha o pé de acerola, como é que tá. Olha, me cresceu o mato, cresce muito rápido. Pé de pimenta, olha, malagueta, pimentinha. Olha só, gente, aqui tem um pé de abóbora. Olha o pé de, olha, manga espada. Olha, essa chuvarada cresceu muito rápido. Olha só, olha que manga, olha a manga espada. E tem o boldo, ali a minha samambaia portuguesa, que eu tenho que tirar ela dali, botar em outro vaso. Olha só, gente, a situação que tá muito rápido, impressionante. Olha, vivendo. E tô aqui, tô colhendo as acerolas. E aqui, pessoal, é da fábrica da Granada. Aqui fica atrás da minha casa. Olha, eles passaram já a máquina, quer dizer, estão passando ainda. Lá é a fábrica lá no chão.
Então tá. Aqui eu finalizo meu vídeo. No próximo vídeo eu apareço para vocês. E quando estiver tudo limpinho eu mostro de novo como que ficou. Tá bom? Então, tchau, pessoal. Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel the love. Gotta think about it. Gotta dream about it.